sogra. Eu queria tanto mostrar o quarto para a mamãe Di. Eu posso? Claro, mostre. Tchau, mamãe. Tchau, com licença. Chukriya. Tchau, mamãe. É tão bonito. Ela veio dizer alguma coisa para a filha. Tchau, mamãe. Achá. Maia, eu não quero mentiras, filha. Me diga a verdade. O que foi que aconteceu entre você e o Dalit? Você se deitou com ele? Me fale a verdade. Maia, eu li uma carta que você escreveu. Eu não sou mais uma criança de colo para ser enganada. Ei, mami. Arei, por favor, não pense isso de mim. Maia. Eu nem mandei aquela carta. Mas escreveu. Eu escrevi qualquer coisa, eu nem lembro mais o que eu escrevi. Eu só queria que ele voltasse. Maia. Eu não posso mais estar perto de você. Para proteger você. Para esconder as coisas que você faz de errado. De agora em diante é você sozinha, minha filha. E eu tenho muito medo do que você faça na sua vida. Eu pensei que eu tinha lhe ensinado tudo. E não lhe ensinei nada. Ai, mami. Não fale assim. Por Lord Ganesha, não fale assim. Eu fico com tanto medo quando a senhora fala desse jeito. Você só sabe correr atrás dos sonhos, das ilusões. Os sonhos são como poeira, se desfazem com o vento. A vida não é um filme de Bollywood. Ai, mami. A sorte está batendo na sua porta, filha. Deixa ela entrar. Ofereça uma cadeira. Deixa ela ficar com você. Não escorrace a sorte. Ela não bate duas vezes na mesma porta. Tique, mami. Não vamos mais falar nisso. Isso tudo ficou para trás. O Dalit está aqui. Ele provocou uma briga com seu marido. Eu não tenho culpa. Que culpa tem eu? Tem culpa, sim. Você escreveu uma outra carta que eu também li. O que é que você espera desse homem, Maia? Ele já abandonou você. Quando você estava sem casa, sem família para te acolher. Ele vai te abandonar de novo, Maia. Maia! Ele vai procurar você. Eu sei. Você tá chorando. Nem, eu estou bem. Eu fiquei mexida. Eu lembrei de casa. Arema. A culpa foi minha. Eu não devia ter vindo. Não é auspicioso a noiva chorar. É, filha, eu vou e volto. Seja feliz na casa do seu marido. Mami, me abençoe. Itero Betty. Viva muitos anos. Marido, o Paz está aqui. Ah, o Paz. Padre. Vale. Então, o Paz. Está feliz, é? Finalmente casou o seu Raj. Vale. Eu não lhe menti. A noiva é uma moça muito preciosa. É. Ou não é? Pandit, eu vim para que você faça uma consulta aos astros. Na verdade, uma pergunta sobre a noiva. Diga. Que aconteceu uma coisa na primeira manhã do casamento, uma coisa que eu não sei se... Eu tenho medo que tenha sido um sinal não muito auspicioso. Não pode ser. Enfim... Eu quero saber se Maia vai trazer felicidade para a nossa família.